Não, tem várias lutas, Mas né? pelo menos O uma se tivesse. sindicato brigava por toda a categoria, né? Eu, por exemplo, né, não só ficava dentro do Banesco, como eu ia para o Itaú, ia para o Bradesco, né? A gente participava de tudo, né? Não é só estatal. Mas a gente dentro do Banesco era mais conhecido, né? Então a gente tinha que entrar lá e conversar com o pessoal mesmo, né? Agora, distribuir jornal aí, participar de assembleia, tudo. De assembleias, né? A gente participava, né? Agora, distribuir jornal aí no Bradesco, conversar, fazer ato no Bradesco, no Itaú, no Bandeirante, em todos esses bancos que tivesse repressão, né? Contra os trabalhadores, a gente estava presente, né?